Começando esse unboxing do aspirador vertical da VAP Silent Speed Max. Um aspirador aí que é portátil, né? Ele é um dos mais baratos. Posso dizer que ele é um de entrada assim, né? Eu achei ele bem interessante quando eu vi ele na loja. Vi outros modelos também, mas esse aqui me agradou mais até pela marca, né? A marca VAP é uma marca muito consolidada aí na parte de aspiradores, aqueles de lavar carro também, sabe? Então, é uma marca bem conhecida, então eu achei melhor, não ir muito pelo preço, porque ela também não é cara. Tá na faixa aí do preço das outras marcas que eu vi também. E me parece bem, nossa, tá tampando aqui. Caixinha bem fechadinha. Eu achei interessante fazer esse acompanhamento aqui. Mostrar bem o manual de instruções. Fazer esse unboxing aqui. Isso aqui é um biquinho de... Vamos ver depois. Aqui é a haste. A gente vai colocar nela já também. Aqui é um cabo de 5 metros, tá, pessoal? Esse aqui é o modelo do 220. Na minha região aqui, todas as tomadas são 220. Aqui é ela aqui, ó. Já tirada do plástico também. E aqui é a base, né? Pezinho. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. É só a notinha e... tem mais um acessório aqui. Esse aqui é o... A gente coloca ele aqui, ó. Até já encaixar aqui. Ele fica bem firme, hein? Ele vai ficar o suportezinho do bico aqui, ó. Pra não perder, né? Ela vem com 1 ano de garantia da fábrica. E cara, eu gostei porque as outras que eu testei, eu não vou citar marcas aqui, mas eu achei ela bem silenciosa e mais compacta. As outras que eu vi, essa parte aqui era maior, sabe? O que eu gostei dela é que ela é mais compacta aqui e ela tem maior capacidade aqui dentro. Ela é de 1.300 watts, se não me falhar a memória. Deixa eu só checar aqui na caixinha, verificar aqui. É, 1.350 watts de potência. Mas ela é bem bonita, tá? Bem bonita, tem um design bem clean assim e moderno, né? Aqui é o... Peraí, deixa eu ver o lado certo. Acho que aqui é o botãozinho pra encaixar. Ah, tem que apertar aqui, ó, pra poder entrar. Assim? Será que é de lado? Eu acho que é assim mesmo que ela entra. Não, peraí, talvez seja de lado. Não, também não. Aí, foi entrar. Já está encaixado. E agora vamos encaixar ela aqui. É bem bonita. Você vai com o pé aqui, né? Ó, ela gira aqui, ó. E ali é o biquinho ali. Aí se você quiser soltar, você só aperta aqui que ela sai. Bem prático. E embaixo aqui ela solta aqui. Daí você vem e coloca o bico. E usa ela com... Acho que o bico na verdade é pra baixo, né? Você aspira com o biquinho aqui. Deixa eu encaixar de volta aqui. E essa parte aqui é lavável, tá? Esse aqui é o bico dela. É que ela vai encher de poeira, você só vai dar umas batidinhas ali para tirar a poeira aqui nesse filtro. E joga uma aguinha e deixa secar ali, né? No tempo ali e tá pronta para usar de novo. Muito prático para abrir. Fácil. Teve outras que eu olhei ontem no modelo ali que era bem complicada essa parte do filtro. E essa aqui é bem... Ela tem outro filtrozinho aqui, ó. Não sei se dá de ver.
Nossa, prático demais, tá? Muito prático mesmo. Vamos ligar? Sem problema nenhum, tá? Raspou ali, muito fácil. Vamos ver aqui agora o arroz e em seguida as bolachas. Fácil. Nossa, sensacional. Fica tudo aqui dentro do resíduo aqui, ó. Olha só. Ela tem uma tampinha aqui de proteção para essa poeira não voltar, tá? Isso é muito bom. Vamos usar ela assim agora aqui. Cara, muito bom. E ela não é barulhenta, tá? Realmente ela não faz muito barulho para um aspirador dessa potência. Achei muito bom. Nossa, olha aí. Cara, sensacional. Muito bom, tá? Adorei. Primeira vez que eu tô usando ela. Eu cheguei a testar lá na loja, mas não é a mesma coisa do que testar em casa. E posso dizer que tá aprovado, tá? Ela tá na faixa aí de R$290. Foi mais ou menos o valor que eu paguei. Eu acho que é um preço muito válido para o produto que é, pela marca que é, né? A marca VAP sempre foi consolidada nessa parte de aspiradores em pó, né? E esse aqui não está diferente. Claro que tem aspiradores que são a bateria, né? Esses aí são modelos mais caros, mas para o meu uso aqui, esse aqui está de bom tamanho. Achei muito bom, tá? Realmente muito bom mesmo, tá aprovado. E antes de finalizar o vídeo, quando você vai desligar ela, vou até tirar aqui da tomada aqui. Tem esse fio aqui, ó. Você vem aqui e guarda o fio aqui, ó. Ele rola aqui, ó. Eu achei isso bem bacana também. Então, vou ficando por aqui, espero que tenham gostado e valeu, um produtinho muito bom.